Viva. Estou numa das matas onde moram elefantes, gazela, udo e muito mais. Aqui tem vários tipos de animais, vários tipos mesmo de animais. Passeando um pouco, a visitar estas matas. Portanto, esses todos árvores, conforme estão a ver, usa-se para... São árvores preciosas para madeira. Aqui temos pau preto, está pau preto, temos cimbere, temos chafutas. Nestas matas aqui, os exploradores são nessas matas que exploram madeiras. Matas onde exploram madeiras. Conforme estão a ver, madeira. Uso também para estacas de construção. Construção de casas. Moçambique é rico. Moçambique tem riqueza mesmo. Em termos de madeira, pau preto, lacalacas provém dessas matas aqui. Daqui chafuta aí. Aí está cambeiro também. Nessa mata aqui tem chimpanzés também. Chimpanzés.
A base. 130. Ok. E boas matas, né? Tentamos entrar um pouco dentro. Aqui já estamos a manobrar. Assim, já estamos a regressar para casa. Então aí fezes do elefante. Tem fezes do elefante ali. Obrigado a todos que estão aqui. Obrigado, obrigado. Ótimo dia. Ótimo dia para todos. Que Deus nos abençoe. Uma grande bênção para todos. Grande bênção para todos. Já estamos a regressar para casa. Maravilha! Maravilha estar neste canal. Vamos abraçar o canal, pessoal, amigos, família. Tá bem.
aqui não tem elefante. Aliás, não tem leão. Leões não tem aqui. Não podem ter medo de... Será que ali não tem leões mesmo? Aqui leões não tem.